Foi em 1968 que uma fabricante de motos de neve inglesa resolveu investir em um novo protótipo. Era uma embarcação movida a motor com nenhum propulsor visível. Mas o novo produto, considerado revolucionário, foi caro e não fez sucesso. A empresa precisou fechar as portas 2 anos depois. E em meados de 1980, uma outra empresa inglesa investiu na ideia e fez o que conhecemos hoje como jet ski. Um modelo desses pode chegar a 60 mil reais. Brincadeira cara, mas muito divertida. O jet ski é um equipamento muito prático para poder a gente chegar nas casas, fazer um atendimento mais especializado. No lazer pessoal mesmo, né? É um brinquedo muito divertido, também é perigoso e é um ótimo produto para se comprar. Eu falo que o jet ski é o melhor brinquedo do mar, o brinquedo mais divertido do mar. O jet ski do Jamil é um dos mais modernos. O motor turbo chega a 72 milhas, o equivalente a 140 km por hora. Dá para fazer diversas manobras radicais. A brincadeira precisa ser consciente. O jet ski é como se fosse uma moto no mar. A sensação de liberdade, vento batendo no rosto é a mesma. Mas os riscos também precisam ser levados em consideração. Por isso, para pilotar um brinquedinho desse, é preciso seguir uma série de normas de segurança. A primeira é respeitar as leis. No Brasil, é preciso ter uma carteira especial para pilotar um jet ski. É uma carteira solicitada na Marinha. A do Jamil é antiga, vale por 10 anos. É a CHA, Carteira de Habilitação de Amador. Mas agora, quem quiser estar apto a pilotar na água, é preciso fazer exame prático e tirar a habilitação de motonauta. Quem vai nos falar sobre as outras regras de segurança é o capitão amador Wagner Vicente. A carteira específica é a de motonauta. Ser maior não pode, um de menor não pode conduzir o jet ski, é questão de apreensão. E nunca conduzir um jet ski próximo de banhista. E se preciso fosse aproximar de uma praia com banhista, ele tem que vir até uns 200 metros em baixa velocidade. A partir daí, ele corta a máquina e vem só no deslocamento. Carteira na mão, colete salva-vidas e chave de ignição na pulseira. Falta apenas um bom cenário. Praia das Gordas em Angra dos Reis, dia de sol. Bem, não falta mais nada. É só ficar a 200 metros da praia e curtir todas as manobras radicais.